Eu tenho que correr! Vai! Vai! Spawnei aqui no mapa de terror, tá ligado? Mano, meu Deus do céu. Eu não sei o que me bota pra jogar esse tipo de coisa, velho. Aqui, ó. Peguei essa lanterna aqui, tá ligado? Eu vou cronometrar por com quantos segundos que eu vou de arrastar pra cima. Porque é sempre... Mano, é sempre o personagem asiático que... Tipo, vai de arrastar pra cima primeiro, tá ligado? Mas enfim, bora lá, família, vamos ver aqui, ó. Meu Deus do céu, olha as coisas que tem aqui, ó. Olha um monte de item, nada a ver, brother. Por que, que dentro do jogo de terror tem, tipo, um cachorro de ouro, velho? Tem essa coisa aqui, ó. Essa... Como é que... Desodorante. Não sei o que é isso, nunca usei essa desgraça, mano. Ó, tem um boneco do Naruto aqui também, mano. Sei lá, vou botar no inventário, tá ligado? Vai que ele é útil, tá ligado? Ó, vou botar... No invento. Deixa eu ver mais que coisa. Tem perfume, essas coisas assim. Ó, tento as coisas que tem aqui. Mano, olha lá, mano. Pelo amor de Deus. Tô até pensando aqui em qual que vai ser o momento que eu vou encontrar o primeiro monstro. Ó, já achei aqui água. Mano. Ah, mano, sim. Mano, a minha barra de sede aqui embaixo, mano. A minha barra de sede, velho. Pelo amor de Deus, mano. E a garrafa vem vazia ainda, velho. Saco, mano. Meu, o Outlast anterior tava bem mais medonho, tá ligado? Tô achando suave ainda. Ó, aqui, ó. Ah, mano, mais uma garrafa sem água. Calma aí. Achei uma garrafa com água, família. Boa. Deixa eu botar no inventário. Pô, colocamos aqui no inventário. Ah, tem comidinha aqui também, mano. Tem essas coisas aqui, ó. É, pipoca doce. Bota no inventário. Pô, mano. Ah, mas enfim. Mano, eu tô achando suave até que nem... Mano, nem encontrei nenhum monstro. Ah, mano. Pelo amor de Deus, mano. Botaram logo um monstro mais feio aqui pra encontrar logo na primeira fase. Ô, oh, gente. Pelo amor de... Primeira fase, galera. Primeiro... Nossa, parece que... Gente, olha isso, parece que o meu... Ó, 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 ó. Ah, mano, para. O cara tem, tipo, menos 5 de idade mental. Gente, olha que legal essa coisa aqui, ó. Roubei do meu pai, ó, gente. Olha, não parece aqueles bagulho de, tipo, teatro que você faz assim, ó. E eu lhes apresento no palco principal. Eu não sei o que o editor colocou lá, mas vocês entenderam, tá ligado? Aí dá pra mexer no foco. Olha isso aqui, ó. Dá pra mexer no foco, ó. Ficou assim, ó, ó, ó. Ó, ó, deixa pra lá. Bora ligar, mano. A parte mais humilhante é ter que ligar de novo as lâmpadas depois de ter feito essa brincadeira, ó, hilária com vocês de fazer uma intro escura, no escuro, no caso. Enfim, onde é que eu deixo isso aqui? Vou deixar aqui no chão mesmo. Foi. Ai, ai, Ia, não fica triste que eu te chamei de monstro, tá? Apesar de você parecer com um, você não é tão feio. Os caras começam a zoar, tá ligado? A pessoa que tá assistindo o vídeo, tipo, em menos de um minuto de vídeo, velho. Que isso? O cara tá sem limite. Bora, família. Olha a diferença que o áudio faz. Olha só. Oi, eu sou o Buriburi e esse sou eu com 4 dias deixando a barba crescer, tentando não parecer um filhote de Shih Tzu, que obviamente não deu muito certo. Mas enfim, bora lá de TikToks que foram de 0 a 100, tipo, muito rápido, tá ligado? Que escalaram rapidamente. Vamos ver aqui, ó. Immediate regret. Pra quem não fala francês, quer dizer arrependimento instantâneo. Meu Deus do céu, vamos lá. Knock it over, knock it over, knock o cara vai derrubar. Holy shit. No último frame, mano. No último frame do bagulho, apareceu a luz da polícia. Olha isso. Holy shit. Mano, cara, eu esse top cara mais azarado do mundo, velho. Meu Deus do céu, o cara é muito azarado, velho. Que é isso? Que é isso? No meio da jantar de casal, o garçom tá me botando... Meu Deus do céu, mas o que, que esse cara vai fazer? Ele tá tipo... Ai, meu Deus do céu. Gente, é tipo o humor do Kawaii, o seu app de vídeos curtos. Vamos ver o que vai acontecer, calma. Que isso, cara? Eu pensei que ele ia dar o picles pra mina, velho. O cara foi dar pro outro cara. Que isso, é uma azeitona? Que azeitonas chernobylicas são essas de 5 metros de diâmetro, tá ligado? Mano, imagina o cara no meio do restaurante, tá ligado? Amor, eu tive uma ideia de vídeo. Por que eu não levanto e coloco uma azeitona gigantesca na boca do nosso amigo ali? Aí ela, nossa, que ideia boa. Esse cara, tipo, filmando assim com flash ligado, tá ligado? No meio do restaurante. Ô, filho? Por que você tá comendo picolé desse jeito? Ah, mano, não. É aqueles caras de masculinidade frágil que não pode... Ah, não, porque se chup... Não, essa coisa aí, ó. Porque pra mim, macho, tem que comer picolé desse jeito. Esse negócio de ficar... Ah lá, é o... Eita, eita como ele é machão. Picolézinho colocando na boquinha, pra mim isso é coisa de mulherzinho. Não, palhaço. Eu tô falando dessa roupa.
Gostou? Que isso, cara? Meu Deus, mano. Plot twist melhor que o final de Avengers, velho. Apagando o textão, tá ligado? Eu achei que o cara ia ser, tipo, muito... Vem cá. Você sabia que se eu roubar você pra mim, eu vou direto pro céu? Por quê? Porque quando rouba pra comer, não é pecado. Que isso, tia? Meu Deus. Ei, vai com calma. Vai com calma que meu tio tá nesse TikTok vendo os vídeos aqui, mano. Ele não pode trair a mulher dele não, filho. Eu, hein? Meu Deus do céu, a tia mó... Ó. Pro céu. Porque quando rouba pra comer... Mano, a tia quer me... Que isso, tia? Calmou, velho. Vamos com calma aí, mano. Que isso, cara. É por isso que eu não preciso de chaves. Que é isso? É um portão? Tá, a pessoa... Como é que a pessoa... Como assim? Como é que a pessoa abre sem chave? What the fuck? Que isso, cara? Eu esperava literalmente tudo, menos um cachorro abrindo a porta pro cara. Meu Deus. Mano, como é que vocês adestram os seus cachorros pra fazer... Mano, meu cachorro não consegue nem fazer o número 1, número 2 no lugar certo. Os cachorros dos caras aqui, ó, mutante aí, ó, abre a porta pros malucos. Olha isso, velho. What the fuck, mano? Que é isso? Ah, os cachorrinhos ali... Ah, não, é um lobo comendo o cenoura... What the fuck? Que isso? Mano, o que que tá acontecendo com a minha For You? Brother, do nada é uns lobos comendo cenoura e do nada, tipo, eles viraram o Toguro do reino animal, do lobo, da cadeia alimentar dos lobos, mano. Ah, não, esse aqui é vídeo de cantar. Mano, eu odeio vídeo de cantada, mano. Nossa, calor hoje, hein? Nossa, tá quente mesmo, meu Deus. Cadê a safada do grupo que eu te falei? Reverse. Ô, oh, coisa feia ficar falando dos outros assim. Que isso, cara? Mete do cação, não! O cara fez... E jogou o reverse e fez... E jogou a... O outro cara do lado, mano. Momento doido capturado em câmera. Eita, como é doido, mano. Meu Deus, ô! Oh, uma ca... Que isso, cara? O que... Mano, o que que tá acontecendo com o Tecutec? Brother, é mais um daqui da série. Quem entendeu, entendeu. Quem não entendeu, não era pra entender, nem vai entender. Relaxa, daqui uns anos você entende, sei lá. O que que tá? É a velha dos 84 anos lá, né? O que que tem? Puta! Mano, que é isso, cara? É cinemas 8D agora? Os caras vão, tipo, naufragar também a sala de cinema. Que isso? Mano, tá saindo água do teto, brother. What the fuck? Mano! Não, é sério, tipo, choveu? Eu não consigo tancar o emoji, tá ligado? Socorro! Mano, mas sério, o que aconteceu, velho? No meio do shopping, tudo alagado o shopping, velho. Meu Deus do céu. Mas será que, tipo, daí os caras devolvem dinheiro? Porque, tipo, tu gastou, sei lá, 45 milhões de reais, né, pra ir pro cinema nesses dias de hoje. Aí o cara, você chega lá, o bagulho tá vazando água dentro do negócio, velho. Toma. Vintão real. 20 reais pra você ter arrumado minha cama. Muito obrigado, viu? Que isso? 20 reais pra você tá arrumando minha cama. Tá achando que sou sua empregada? Tô. 300. Que café? Que isso, cara? Nossa, não, mas por 300 eu faço a cama, eu faço o céu, eu faço... Mano, eu faço com... Eu nem sei fazer ovo, mas eu aprendo a fazer. Explodo os ovos lá, mas vai, eu vou procurar tutorial na internet. Me contrata. Que é isso, meu Deus do céu? Mano, que é... Mano, exatamente isso. Mano, onde é que foi parar o pote, mano? Olha aqui. Não, calma aí. Calma aí. Ó, o pote aqui no meio. Mano, o pote foi parar no backrooms, velho. Mano, foi no backrooms mesmo, velho. O cara foi pra outra dimensão, pô. Queria assistir vídeo de culinária. Terminei assistindo vídeo de teoria da conspiração. Eu troquei a posição da câmera porque ela tava olhando pra mim. Como assim que tava olhando pra mim? Oxe, que barulho é esse? What the fuck? Tem um bagulho ali em cima. Oh my god. What the... Meu Deus, gente, calma aí, mas pera aí, eu tô pensando, como é que, se esse vídeo for fake, tá ligado? Como é que a pessoa me subiu em cima do bagulho da porta e ficou com a cabeça ali pra... Não é possível, tá ligado? E tipo, não parece que é montar. Que... Mano, não. O cara...
Mano, na escola de vocês era assim também, na queimada? Tipo, se você pegasse a bola no ar que o cara jogou em você, você eliminava o cara, no caso? Esse cara fez aqui o mais impossível. Mano, o cara mandou, pegou a bola com a perna, mano. Olha isso aqui. Tipo, ele... Ele parece que é tipo nerdola da escola, tá ligado? Ele vai ser tipo ovacionado pelo resto da vida dele na escola, mano. O cara tá colocando, sei lá, ah, é aquela Orbeez, aquelas bolinhas que incha na água, é isso? Meu Deus, o cara tá fazendo aquelas challenges de 2016 do YouTube, que fica com 45 mil Orbeez na água. Ah, mano, o cara colocou, mano, até na privada, velho. Que isso? Gente, tá voltando o esgoto pela pia. Essa cor dessa água, você sabe o que que é? Gente, você sabe o que que é essa água, né? Mano, que no... Mano, isso é número... Ah, não, isso é... Ah, mano, eu não quero nem saber o que que é. Meu Deus do céu, mano. Imagina, tipo, tomando dente, bebendo água dali e, tipo, sobe uma água de número 2. Só o chorumão, tá ligado, fedendo? Eu admirando meu filho dormindo no meu braço. Ah, tá dando um sorrisinho aqui. E aí eu percebo que o cérebro dele tá, tipo, batendo... Eu, se fosse pai. Mano, que medo, brother. Não, pelo amor... Gente, sabe o que também dá aflição? Eu consigo ver, tipo, aqui pulsando. Eu não sei se você... Se vai dar pra ver, ó. Se liga. Se dá um zoom, não sei se... Ó. Eu não sei se dá pra ver, mas eu consigo ver no espelho aqui, ó, pulsando, mano. E aí me dá mó aflição. Agora imagina ver o cérebro da pessoa. Não, pelo amor de Deus, não. Eu ia devolver o filho, tá ligado? Pra onde, de onde ele veio, cara. Que tá acontecendo? Meu Deus do céu, é o carrinho, tipo, automático. Ah, não, mano. É aquele vídeo que... Tu chega no seu carro, tá tudo amassado, tu vai ver. Tu vai puxar as imagens da câmera, tu vai, tipo... Não, quem que, mano? Quem que bateu aqui no meu carro que não me pagou? Saiu, vazou aqui, não deixou nenhum telefone. Tu vai ver, é, tipo, um carrinho do supermercado dia. Tá ligado? Tipo assim, uma coisa... E outro! Meu Deus! Outro! E o cara que tá ali não faz nada! Ah, será que o seguro cobre um negócio desse? Tipo assim, o cara colocando lá no seguro. Carrinho de supermercado por vontade própria coisou aqui, bateu no meu carro. Que... Meu Deus, olha o que o cara fez na sala da casa dele. Mano, esse cara vai ser literalmente expulso de casa, mano. Ele e as próximas 45 gerações dos filhos dele, dos netos, bisnetos, tudo. Tataraneto dele, mano. Mano, mas por que que a pessoa fez isso? Não, tipo, parecia que a pessoa já sabia que isso ia acontecer. Porque quando ela abriu a porta, ela já deu o zoom no iPhone, tá ligado? Tipo assim, ó, ó lá, ó lá, ó lá. Por quê? Por quê, tá ligado? O mundo invertido de Stranger Things, só que na vida real. Olha isso aqui, ó. Tá uma pessoa ali deitada no chão, aí vem a banana andando. Ah, mano, as coisas que eu sorrio, brother. Não, vou até ficar sério aqui, porque eu não quero, tipo, me render esse tipo de humor também, né, galera? Vamos tá ficando de boa aqui, mano. Que isso? Ah, tá, a pessoa tá fazendo treinamento. A perna da pessoa caiu. Mano, daí tem que alguém lá salvar, que senão ela vai cair ali. Meu Deus do céu, mano. Enfim, esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Deixa o like aqui embaixo se você gostou. Se inscreve no canal pra gente chegar nos 6, 4 inscritos. Um beijo pra você. Até o próximo vídeo. Tchau.